Olá para você que acompanha o portal Real Time 1. O Ministério da Economia informou nesta quarta-feira que foram abertas aqui no Brasil 4 milhões de empresas em 2021, um recorde histórico em um ano. No mesmo período, no entanto, foram fechados 1 milhão e 400 mil estabelecimentos. O saldo de novos negócios ficou em 2,6 milhões. O quantitativo representa um aumento de 19% em relação a 2020. Atualmente há 18 milhões e 900 mil empresas ativas aqui no Brasil. Os dados constam no Mapa de Empresas, uma plataforma digital do Ministério da Economia que fornece dados sobre os registros empresariais aqui no Brasil. A cada 4 meses, o serviço tem as informações atualizadas. O Amapá foi o estado que apresentou o maior crescimento percentual de estabelecimentos abertos no ano passado, com um aumento de 40% em relação ao ano de 2020, seguido por Alagoas, Piauí e Paraíba. Agora, se você quer mais detalhes sobre esse assunto, já sabe, é só acessar a matéria completa no portal realtime1.com.br e aproveitar, claro, para se informar sobre tudo da política, economia, dia a dia e tudo que a gente tem para oferecer para você também na TV Real Time 1. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal e nos curta em nossas redes sociais.